Então, Ratinho, eu queria dizer que é uma satisfação recebê-lo aqui. É um prazer receber você como esse apresentador respeitado em todo o país, um ícone da televisão nacional e pai do nosso candidato a governador do estado do Paraná. Muito obrigado. E nós temos certeza absoluta, depois de ter estudado, de ter lido sobre, de ter conversado com algumas pessoas que avalizam a campanha do Ratinho Júnior e muitas outras pessoas das quais eu acredito e eu confio. Eu quero dizer para você o seguinte: eu tenho certeza que nas mãos do Ratinho Júnior, o Paraná vai estar absolutamente bem entregue. Então, Obrigado. muito obrigado pela sua Obrigado. presença. É uma satisfação, enquanto prefeito, poder dizer: eu recebi o Ratinho aqui em Santo Antônio da Patrocínio. Obrigadão. Fico muito feliz, Obrigado, viu? viu? Olha, pessoal, é uma satisfação imensa termos aqui ao nosso lado o nosso Ratinho Obrigado. pai, né? Esse ícone da nossa televisão brasileira e que já conhece Santo Antônio, né, Ratinho? Muito Você já bem. tem aí Eita, muitos alguns anos. conhecidos, Muitos anos. muito, que é muito bom para nós isso, porque A você também. capital cultural do Paraná. Cultural, É. isso nos embaidece bastante, sabe? Tendo a sua presença aqui, fazendo com que nós possamos falar que o primeiro turno será nosso. Se Deus quiser. Se Deus Estou assim trabalhando para permitir. isso. Não tem a menor dúvida.